O vereador Paulo Galtério fez um requerimento solicitando a criação de uma comissão de representação para analisar e acompanhar a implantação das escolas cívicos-militares em Campinas. Olha, a importância desta comissão é a gente saber como que vai funcionar uma escola cívico-militar. Por exemplo, uma escola comum é o diretor que cuida. Numa escola cívico-militar, vai ser um militar que vai cuidar de sua escola? Né? Qual que é o modelo que vai ser seguido? É um modelo militar? Né? Esse modelo militar, ele é um modelo que vai de encontro ao que a sociedade quer? Né? Então é muito importante a Câmara Municipal de Campinas, que na verdade representa a população de Campinas, né? Saber como é que vai ser o funcionamento da escola cívico-militar. Né? Como é que vai ser isso? As crianças vão ter que, a hora que entra, fazer o hino nacional, fazer a leitura de alguma situação militar, é isso, aquilo. Então, o que o pai tem que saber é se ele quer o filho militar ou não. O parlamentar reforça o papel que essa comissão teria. Na interferência, é saber o que está acontecendo. A Câmara precisa saber. O governo federal escolheu Campinas. A cidade escolheu a escola do São Domingos. A Câmara tem que saber como vai funcionar isso, porque os pais nos perguntam: ô, vereador, como é que vai ser a situação lá? Quem pode estudar, quem não pode, como é que vai ser? Então, assim, é preto do branco, tem que saber o que está acontecendo. E se for bom, nós vamos apoiar. E falar: não, isso aqui é bom. Agora, se for uma situação que não é bom para a cidade, nós não vamos apoiar, não. Não temos obrigação de apoiar. Mas se for alguma coisa dentro do contexto educacional e não ideológico, sem problema nenhum.